Oi, gente, boa tarde. Boa tarde, Júnior. Batom nas quatro linhas no ar. E hoje, o nosso entrevistado é um cara que fez o maior sucesso no futebol de Alagoas esse ano. Eu vou ver se ele tá em casa, tá? Deixa eu perguntar aqui rapidinho. Então, a gente chegou aqui na casa do nosso entrevistado, que já tá esperando a gente aqui. Vamos lá? Como é que você avalia 2016? Eu penso que, conhecendo mais próximo agora, né, os últimos anos do CRB, penso que é o melhor ano esportivo do clube nos últimos anos, sem dúvida alguma. O que é que faltou para o CRB subir? Não gosto de ficar, sabe, Tereza, ficar alegando, culpando ou tirando qualquer tipo de responsabilidade, que eu também a tenho. Eu acho que muitos jogos aqui em casa nós tivemos muita dificuldade pela própria característica do nosso time, que era um ataque que tinha muita dificuldade quando não tinha espaço e uma defesa que tinha muita dificuldade quando tinha que subir a linha de frente, a pressão alta. E alguns resultados aqui também foram erros individuais inadmissíveis para esse campeonato e alguns falhas importantes do trio de arbitragem. Nosso sentimento não pode ser de ficou faltando algo, tinha que subir, porque o CRB não se planejou e não tinha uma estrutura, um investimento para subir para a Série A. Mas olha, por que a decisão de deixar o CRB? Eu acho que tudo tem um começo, um meio e um fim. E até para mim também, eu preciso abrir novos mercados. Eu sempre falo que, e estava numa conversa com o presidente, que tem uma coisa gozada, né? Você fazer trabalhos longos nos clubes é muito bom, isso te credencia bastante. Mas ao mesmo tempo, no meu caso, também inibe muito o restante do meu mercado de trabalho, que eu tenho poucos trabalhos aqui no Brasil, porque foram muito longos, a grande maioria deles. E para o CRB, para o clube, era interessante haver que houvesse uma troca no comando técnico. Era interessante, sim, porque vem nova mentalidade. Ainda fiquei sabendo hoje que vai ser o Léo Condé, o próximo treinador. Um rapaz novo, com uma mentalidade diferente da minha, com certeza. Vai sentir saudade de Maceió, Mazola? Como é que não vai sentir saudade de uma cidade dessa, né, Tereza? Eu já falei isso em algumas outras emissoras, eu já morei em 30 cidades no mundo, em 5 países e 30 cidades. E com certeza, sem demagogia nenhuma, Maceió, se não for a melhor, foi uma das melhores cidades que eu morei no mundo. Obrigada pela entrevista e boa sorte. Já que você falou que vai voltar, então volte e mande sempre notícias aqui pra gente. Tá legal. Obrigado, Tereza, pela oportunidade. Obrigado ao Júnior de Melo também, meu parceiro. E grande pessoa também, o cara da imprensa fantástico. Gente nova, com mentalidade nova. Isso que o futebol também tá precisando. Valeu, xará. Grande abraço aí. Gente, isso foi o Batom nas Quatro Linhas. Até a próxima.